feliz segunda-feira para todos nós. Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal NeoFit. Meu nome é Lilia e por aqui a gente fala de reeducação alimentar, dieta, trago receitinha fit para vocês também e vlog todos os dias um pouquinho do meu dia. Vocês me conhecem sempre um pouquinho mais. E antes de começar essa segunda-feira, roda a vinheta! Embaixo. Vamos ajudar a família da NeoFit a crescer cada vez mais. E a vocês que já são meu inscrito, agradeço mais uma vez a tua companhia aqui no canal. Convido vocês a darem uma olhadinha se o sininho das notificações está ativo. Isso ajuda vocês sempre a serem notificados sobre os meus vídeos novos. Quem puder também deixar um like, isso é super importante para o YouTube entender que você gosta e acompanha meu conteúdo e aí ele indicar meu canal para mais pessoas, para a gente continuar nessa luta de crescer o canal. Quem quiser também deixar um comentário positivo aqui embaixo, vou adorar te responder com todo carinho, e dicas construtivas também sempre serão bem-vindas. Meu Instagram também deve estar passando agora aqui para vocês me acompanharem lá. Eu também sempre dou alguns avisos lá e aviso quando também está o vídeo já no ar. Então, corre lá! E começamos o nosso dia sim, iniciamos mais uma semana. Bora pro foco, bora se manter focado aí na tua reeducação alimentar, na tua dieta. Bom, gente, eu queria gravar esse bate-papo lá no meu quarto, porém a iluminação tava estourando demais. Me desculpem que tem algumas partes dos vídeos que às vezes eu fico muito clara com o rosto branco, outras eu fico escura. Eu gravo com a luz do dia, eu gravo com o celular, então eu sempre fico buscando a melhor opção de iluminação. Então, perdoem se não fica tão bom às vezes. Como lá não deu, vou gravar aqui, que é onde tem a iluminação da das minhas maquiagens, então fica um pouquinho melhor. Pode ser que essa parte do vídeo tenha alguns cortes, porque a minha filha tá bem gripadinha, mas eu queria ter muito esse bate-papo com vocês. Bom, como vocês viram no título, hoje eu vou falar pra vocês coisas que eu me arrependo na reeducação, nas dietas que eu fiz. E eu espero que isso sirva de alerta para algumas pessoas, lembrando vocês, eu não quero ditar nada do que vocês fazem ou têm que fazer. Quando eu trago aqui a minha rotina com a alimentação, eu quero dividir um pouco do que eu fiz para vocês pegarem algumas coisinhas, não que vocês tenham que seguir da mesma forma que eu faço. Lembrando que cada corpo é um corpo, cada corpo vai reagir de uma forma, então você tem que fazer como melhor fica pra você, como melhor você se adapta. Não, você não tem que fazer exatamente como eu faço, porque nem tudo que funciona pra mim vai funcionar pra você. Eu tô aqui com uma colinha, tá? De algumas coisas que eu me lembrei que eu fazia e hoje eu não faço mais e que eu me arrependo de ter feito, porque eu não queria esquecer nada dessas coisas. Não são muitas coisinhas. Se mais pra frente eu lembrar de outras coisas, eu faço a parte 2 desse vídeo. Mas antes de mais nada, eu quero que vocês deixem aqui nos comentários coisas que vocês já fizeram, que vocês se arrependem, e coisas que vocês, do meu vídeo, que vocês se identificam, que vocês passaram. Então, vamos começar logo a falar essas coisinhas. Primeira coisa que eu vou falar pra vocês, que eu me arrependo de ter feito, eu já bati no martelo algumas vezes sobre que eu não gosto, e isso divide muito opiniões, mas eu não tô aqui pra ditar o que você vai fazer, como eu falei pra vocês, cada um vai fazer da forma que acha melhor. Eu tô aqui pra contar a minha experiência. Eu sou totalmente contra dietas malucas. Sim, já falei isso em muitos vídeos, pra mim são dietas malucas, mas eu vou falar aqui uma que eu fiz, não vou falar em específico o que que era, mas eu vou falar pra vocês, eu sou contra aquelas dietas que você tem que comer 3, 4 dias a mesma coisa, isso pra mim não funciona pelo simples fato que você bota o teu corpo em alerta, você fica estressado. Gente, geralmente coisas que eu tenho que fazer durante um período, tudo igual, me bota, eu me estresse. Eu fico estressada, me dá ansiedade, e tudo que me leva à ansiedade pode me gerar uma compulsão alimentar. E
isso não pode causar problemas só aqui, né, no lado psicológico da gente. Isso pode trazer problemas para nossa saúde. Eu vou contar para vocês aqui, não vou contar em detalhes, eu vou falar um pequeno pedacinho de um comentário de uma escrita minha. Não vou citar o nome dela porque eu não sei se ela gostaria que o nome dela fosse citado, da história que ela me contou sobre ela. Há muito tempo atrás, ela fez algumas dietas muito restritivas, essas dietas malucas, né? E essas dietas causaram nela bulimia e anorexia, tá certo? Ela precisou passar por diversos tratamentos para hoje conseguir levar uma vida saudável, uma vida tranquila. Porém, gente, mesmo depois de tudo isso, ela também me contou que até hoje ela não consegue comer nada após as 6. Ela não consegue comer muitas coisas porque faz mal para o estômago dela. Ela passa mal. O que que acontece? Quando você se restringe a alguma coisa durante muito tempo, o teu corpo deixa de ter o hábito de aceitar. Passa a ser uma alimentação estranha. Uma vez, há um tempo atrás, eu ouvi um vídeo, eu não lembro, foi uma matéria, na verdade, não foi vídeo, de um médico falando por que que acontece hoje em dia de muitas pessoas serem intolerantes a tantas coisas. Seguinte fato: as pessoas vão lá, começam a ter reação a alguma coisa que elas nem sabem o que é, e elas vão lá e procuram o chamado Dr. Google. E nessa procura, ela já identifica que ela é intolerante a isso, intolerante à lactose, intolerante a glúten, sem procurar um profissional realmente. Ela simplesmente deixa de consumir aquele alimento, aquela composição que tenha no alimento. E o que que acontece, gente? A pessoa não tem intolerância, mas ela deixa de consumir. O corpo perde o hábito de saber o que é o gosto daquilo, de saber como funciona aquilo dentro do organismo. Ela acaba depois sendo realmente intolerante, porque o corpo perdeu o costume. Quando ela vai voltar a consumir, o corpo dela não vai aceitar mais aquilo. Gente, isso é muito comum, então vamos tomar muito cuidado. A alimentação não é brincadeira. Não pense que você está fazendo, ah, se não der certo, não deu. Não, gente, não brinque com a tua alimentação. O teu organismo, ele é inteligente. Se você deixar de consumir, ele vai pensar, pera, ele vai esquecer como é que é o funcionamento daquilo dentro do teu corpo. Então, cuidem, tá certo? Vamos para a segunda coisinha que eu não faço mais na minha reeducação nem na minha dieta que eu já fiz. A segunda coisa que eu já fiz e não faço mais também tá ligada à primeira, que é fazer as dietas totalmente restritivas, né? De diminuir totalmente, tirar muita coisa da minha alimentação de uma vez. Isso já me gerou compulsão alimentar, já contei isso para vocês. Hoje não faço mais porque isso faz muito mal para o nosso organismo. Outra coisinha que eu vou falar para vocês, eu também já falei em vídeo, mas eu nunca foquei. A gente fala às vezes meio esporadicamente, assim, conversando, que é me pesar com frequência. Eu sei que isso também divide opiniões e tem muitas pessoas que são bem resolvidas quanto a isso. Eu não sou bem resolvida quanto a isso e você também pode se pegar em algum momento que você não esteja bem resolvido quanto a isso. Principalmente mulheres, que a gente tem um negócio dos hormônios que se afloram em alguns momentos da vida que deixam a gente bem estressada com muitas coisas e a gente pode bagunçar na nossa mente. Antigamente eu me pesava com muita frequência e muitas vezes eu ficava totalmente frustrada. Por quê, gente? Eu ia lá, me pesava uma semana, tinha emagrecido e na outra semana eu estava bem acima. Mulher tem retenção de líquido, tem hormônio. Gente, às vezes tem aquela semana que a gente acaba comendo um pouquinho mais. Então, eu não gosto de me pesar toda semana. Hoje em dia não faço isso com tanta frequência, porque eu acabo me frustrando. E eu sou uma pessoa que eu me abalo muito fácil com algumas situações da minha vida. Tem momentos que a gente está super resolvido na situação e tem momentos que a gente está triste por uma outra situação que talvez não tenha nada a ver, e aí você vai lá e se pesa. Gente, isso vem um turbilhão na gente que é mulher. Fala se você já não passou por isso. Por isso que hoje eu não consigo me pesar com tanta frequência mais. Resolvi abandonar um pouco essa questão da balança, porque nem sempre os numerozinhos que estão ali realmente importam. Mas isso é papo para outro vídeo. Mas lembrando que se você se pesa toda semana e você fica super tranquilo com isso, quem sou eu para falar alguma coisa? Eu tô contando aqui a minha experiência.
Outro fato que eu me arrependo, que eu já fiz e hoje não faço mais em relação à dieta, é fazer ou deixar de fazer alguma coisa por causa da opinião dos outros. Gente, lembrando, a reeducação, a dieta é sua. Então você sabe o que é melhor para o seu corpo, você sabe o que é melhor para si. Eu já levei muito em questão a opinião dos outros. E olha que eu sou muito bem resolvida hoje com a reeducação sobre o que eu faço. Mas no início é muito difícil. A gente leva muito em consideração que as pessoas que estão à nossa volta falam. Às vezes as pessoas não são nem tanto amigas, nem são tão presentes na tua vida, mas elas vêm dar aquele pitaco e a gente fica meio balançado. Vou dar um exemplo. Quando eu comecei a reeducação alimentar, muita gente veio questionar sobre o que eu comia ou o que eu deixava de comer. Sério, gente, perdi a amizade por causa disso, porque eu tentava ignorar e mesmo estando bem resolvida com o que eu estava fazendo, eu acabava ficando balançada. E isso faz o quê? A gente ficar numa ansiedade maluca porque a gente não sabe se a gente está realmente fazendo certo. E a gente fica julgando se aquilo que a gente está fazendo é certo ou não. Já entrei em dietas que eu não queria entrar por causa da opinião dos outros, já deixei de fazer coisas que eu estava fazendo correto por causa que os outros vieram me questionar sobre o que era. Enfim, faça o que você acha que é melhor. Se teu corpo não estiver reagindo bem, é óbvio que ele vai dar sinais pra vocês. Existem coisas que são coerentes de a gente seguir e coisas que a gente sabe que não faz bem. Mas a opinião dos outros nunca deve entrar dentro da tua vida pra você fazer ou deixar de fazer alguma coisa que você acha que faz bem pra você. Então, hoje eu não escuto ninguém sobre a opinião da minha alimentação. Eu sigo aquilo que tá fazendo bem pro meu corpo e pra mim. Não adianta você achar que a dieta do fulano vai funcionar 100% pra você. Lógico que não, né, gente? Cada corpo é um corpo. Muitas vezes, algumas pessoas chegaram a falar que eu ia ficar doente por causa da minha reeducação alimentar. Mas mal as pessoas conseguem entender que quando a gente faz reeducação alimentar, a gente consome tanta vitamina, porque a gente troca alimentos que talvez não sejam tão ricos em vitaminas por coisas tão maravilhosas. E as pessoas acham que o fato da gente estar comendo menos, a gente não está ingerindo todas as vitaminas. E isso está totalmente errado. Então, isso foi uma das coisas que muitas pessoas me encheram o saco, porque achavam que eu não estava comendo certo. Porque eu tava comendo menos. Não, gente, o fato de você comer menos não quer dizer que você não tá se alimentando bem. Você tá fazendo uma reeducação, você tá consumindo muito mais vitaminas que aquela pessoa que come bem mais e deve estar comendo bastante porcaria aí no dia a dia. Um outro fato que vai dividir opiniões, inclusive eu já falei algumas coisas relacionadas no canal, que é... hoje em dia eu não faço reeducação alimentar sem praticar atividade física. Pera aí, escuta tudo pra ver se você concorda comigo. Bom, gente, não é a primeira vez que eu faço uma reeducação alimentar. Na verdade, reeducação em si é a primeira vez. Das outras vezes eu fiz foram todas dietas. Sabe qual é a diferença entre dieta e reeducação alimentar? Vou falar pra você agora de uma forma bem simples. Quando um atleta se põe numa dieta... ela é durante um período, um curto período. Você não vai levar a dieta para a vida toda. Quando você faz uma reeducação alimentar, o nome já diz, você está reaprendendo a comer. E aquilo é um sistema que você vai levar para a tua vida toda. Então, dieta é uma coisa, reeducação é outra. Hoje em dia eu faço reeducação alimentar. Por que que hoje em dia eu não faço reeducação alimentar sem praticar atividades físicas? Por quê? Eu vou contar a minha vivência, tá? A última que eu fiz dieta, né, o ano passado, eu consegui eliminar 6 quilos. É, gente, consegui eliminar 6 quilos porque eu cortei tudo da minha alimentação, que era mais pesado. Tive aquela desintoxicação que acontece do nosso corpo. Porém, quando a gente não pratica atividade física, o corpo não tá escolhendo aonde tu vai ganhar e perder. Ele vai perder aonde ele acha que deve perder. E o que acontece com a maioria das mulheres? A gente perde gordura dos braços, das pernas, a gente perde bumbum, a gente perde circunferência da barriga? Perdemos, mas não o que a gente gostaria de perder. Gente, a última vez que eu fiz, eu fiquei com os braços, que eram 2 palitos, as minhas pernas começaram a afinar, eu fiquei totalmente reta no bumbum, não tinha bumbum. Então eu fiquei assim, eu fiquei quadrada, literalmente. Eu nunca fui de ter muita cintura, agora que eu tô tendo. Mas eu fiquei muito estranha, porque eu fui perdendo aonde era mais fácil. Pra quem não sabe, a gordura da barriga, gente, é a pior gordura que tem.
A gordura da barriga, ela dá câncer. E ela é a gordura mais difícil de se perder. Então, só com alimentação é muito difícil. Não que é impossível, mas é mais difícil de você perder. Então, eu perdia aonde eu não queria perder. Então, eu fiquei bem estranha. Para você que quer perder peso, principalmente gordura da barriga, você tem que praticar uma atividade. Não tô falando pra você ir pra academia, não, gente. Você simplesmente pode fazer alguma atividade em casa. Existe 1 milhão de canais aí no YouTube que mostram um monte de atividade física caseira. Eu já trouxe aqui alguns vídeos, não trago com tanta frequência pelo simples fato do seguinte, gente. Eu moro em apartamento, eu preciso gravar vídeos de treinos em casa durante o dia, porque eu não posso incomodar meu vizinho de baixo. E eu tenho uma filha pequena. Para conseguir gravar vídeos assim de treinos, eu preciso que o meu esposo grave para mim e precisa ser durante o dia. E ele está em casa durante o dia, mas nos finais de semana, que é o dia exatamente que eu trabalho. Então, por isso que é muito difícil eu conseguir trazer treino caseiro. Mas, como eu falei para vocês, tem muito canal aí, você tem que fazer um exercíciozinho caseiro para você conseguir fazer a queima de gorduras do corpo em específico, que são mais difíceis. Faz um hitzinho aí em casa, uma corrida parada aí para perder essa gordurinha da barriga. Enfim, gente, eu não consigo hoje fazer só a reeducação sem praticar uma atividade física. Hoje eu não busco peso, eu busco um corpo. Os números da balança hoje não me importam mais. Sabe por quê, gente? Você pode colocar um gordinho e uma pessoa com um corpo aí de academia. Às vezes aquelas pessoas têm o peso super próximos, mas a diferença tá que é o dela, tá em gordura e o teu está em massa muscular. É isso que eu falo para vocês. Nem sempre o que tá na balança é o que realmente importa. E para quem me acompanha há muito tempo, já quem me acompanha há muito tempo, nossa, como falei, como se o canal existisse há muitos anos, né? Um pouco, há uns 4, 5 meses atrás, eu fiz uma cirurgia de apêndice, meu apêndice rompeu, né? E eu precisei ficar parada um pouco mais de um mês sem nenhuma atividade física. E eu continuei emagrecendo, fiz um vídeo falando sobre isso. Só que na época eu pouco tava entendendo ainda o que que acontece, por que que eu continuei emagrecendo? Primeiramente, porque eu continuei minha alimentação correta. E segundo fato, gente, naquela época eu tinha fazia um pouco tempo que eu tinha iniciado a musculação e o cross. Eu já tava ganhando um pouco de massa muscular, já tava vindo aquele inchaço. E quando eu fiquei esse período sem treinar, o que que aconteceu? Gente, eu comecei a murchar, isso é super normal. Quando eu provei a roupa até após esse mês, quando eu voltei à atividade física, eu ainda falei no vídeo, eu falei assim, gente, eu sei que eu emagreci porque meu short tá largo na perna. Ou seja, eu tava perdendo a massa. Então, como eu falei pra vocês, hoje em dia não consigo fazer reeducação sem praticar atividade física. Além de acelerar a perca de peso, ela ainda me ajuda a definir o corpo. Ah, sem contar, gente, que a gente sabe que sem a atividade física, a maioria das pessoas, não generalizando, a gente pode ficar com excesso de pele, flacidez, enfim. Então, a atividade física, mesmo que caseira, ela vai te ajudar com uma série de fatores. Tem que contar que vai ajudar na tua qualidade de vida, vai ajudar a arrumar a tua respiração. Enfim, tem muita coisa aí. Então, vamos pro próximo fato. E o último fato que eu vou trazer hoje aqui para vocês vai gerar uma polêmicazinha, porque eu já fiz, mas eu quero falar para vocês, a gente tem que ser autossuficiente para reconhecer quando a gente faz uma coisa errada e a gente hoje em dia não faria mais, que é desafios alimentares. É, gente, eu já fiz desafios alimentares, inclusive no canal, e um eu fiz todo e outro eu parei no primeiro dia, não fiz mais. Por quê, gente? Mais uma vez, desafios que nos proporcionam a comer um tipo de alimentação durante tantos dias ou nos forçam a fazer uma coisa que não é do nosso hábito do dia para noite. Gente, a compulsão alimentar pode vir cheio na gente. E como eu falei para vocês, eu sou super estressada, então eu acabo descontando em várias coisas, não só na parte alimentar, mas, gente, é muito errado. Eu sei que às vezes a gente busca um resultado rápido, mas pensa se vale a pena esse resultado rápido para você. Pensa se realmente isso vai funcionar. Você pode se frustrar, porque, claro, você vai. Se você se botar
numa restrição do nada durante alguns dias, você vai perder. Mas eu vou falar para vocês, 99, gente, 99% das pessoas vão recuperar aquele peso todo que elas perderam. Você pode ser aquele 1% de não recuperar, mas a maior parte das pessoas vai acabar recuperando porque ela vai voltar a se alimentar da forma que ela se alimentava antes. Então, para mim, a reeducação é o caminho para você conseguir fazer tudo bonitinho, sem estresse, sem gerar estresse pro corpo de vocês. Bom, pessoal, eu não sei se eu tenho mais fatos para falar para vocês de coisas que eu me arrependo de fazer nas dietas, mas foram as coisinhas que eu lembrei hoje. Eu espero que vocês tenham gostado dessa parte do vídeo e que vocês acompanhem agora a parte da minha alimentação, o vlog do dia, enfim. Agora vamos lá, que eu já tô com fome, vamos preparar uma coisinha para comer bem rapidinha e gostosa e saudável. Então, vamos emagrecer com saúde, sem causar estresse para o nosso corpo. A gente quer levar uma vida saudável pela vida inteira e não por um curto período. Então, bora lá para a gente comer. Tô aqui arrumando meu almoço e eu esqueci de falar pra vocês, hoje eu não vou treinar, meu marido não tá em casa, então hoje sem academia, vamos só manter a reeducação mesmo do dia. Almoço pronto e hoje eu vou comer ovo cozido, brócolis e aqui, gente, é um creme de aipim com iogurte. Eu sei que eu tô devendo receitinha pra vocês, logo eu vou trazer, deixa eu só organizar minha vida essa semana pra mim trazer uma receitinha bem bacana pra vocês. Bom, vai ser isso que eu vou comer, então bora almoçar. Tarde, gente, vai ser um abacate amassado com leite em pó, gente, coisa de infância, né? Abacate tem uma gordura maravilhosa, então vai ser isso que eu vou comer de lanche da tarde. E pra minha filha, eu fiz um copão de vitamina de abacate, que também é muito bom. Então, bora lá tomar o um lanchinho. Minha última refeição do dia, que não é bem refeição, né, gente? Vocês já estão vendo. É o meu chima, gente. Olha, eu amo isso aqui. Eu não fico sem. Gente, eu não tomei chimarrão no final de semana. Vocês acreditam? Pra quem acompanhou o diário, viu aí? Gente, eu trabalhei tanto. Deixa eu só organizar aqui pra ele não cair. Tô com medo de cair. Esse final de semana eu trabalhei tanto, tanto, que quando eu terminei, gente, eu não consegui fazer um chimarrão. Então hoje eu vou tomar chimarrão pra encerrar a janela de comer, de beber mais cedo. Nunca falei pra vocês, mas existe vários tipos de jejum intermitente. Vou fazer um vídeo falando sobre isso também pra vocês. Mas eu espero que vocês tenham gostado muito do vídeo de hoje. Eu fiz com muito carinho, assim como todos os outros vídeos. Mas esse foi muito especial, porque eu falei algumas coisas. Eu adoro falar sobre os meus pontos de vista em relação a algumas coisas. E eu espero que vocês tenham gostado mesmo. Então, quero deixar aqui meu muito obrigado por vocês terem me acompanhado no vídeo de hoje. Um beijo e até amanhã o Diário da Dieta.